Tudo bem? Meu nome é Giovanna Chaflock e bem-vindas no meu canal. Meu povo, o vídeo de hoje, tá? A gente vai fazer o que mesmo? Que eu já me esqueci. Ah, tá. Meu povo, o vídeo de hoje, tá? A gente vai fazer 4 ideias de sorvetes. Então, a gente vai fazer 4 sorvetes diferentes, bem simples, usando só mesmo uma base que vai utilizar 2 ingredientes para essa base de sorvete, tá? Os sorvetes ficaram maravilhosos, ficaram tudo de bom e eu espero muito que vocês gostem dessas 4 ideias de sorvete super simples e que vai, com certeza, aí dar uma animada no seu estômago assim que você vê, minha irmã. Se querem saber como fazer essas 4 ideias de sorvete, não saia daí, continue assistindo a pessoa aqui. Para a base do nosso sorvete, a gente vai precisar de 3 xícaras de creme de leite para bater, esses creme de leite fresco que o pessoal chama, sabe? E eu recomendo que você coloque um pedacinho ele no congelador para ele ficar bem frio mesmo, bem geladinho para poder render mais. E também vamos precisar de 1 lata de leite condensado. Aí, gente, aqui nessa minha vasilha eu vou colocar minha creme de leite. Agora a gente vai bater nosso creme de leite até ficar bem ponto neve, ok? Ó, minha gente, nosso creme de leite já tá pronto, ó, tá vendo? Ele fica nesse ponto aqui, ó. Como ponto neve, é que chama, ou é ponto de neve, irmã? Corra assim, minha irmã! Aí agora a gente vai colocar a nossa leite moça. Que de moça não tem mais nada. Vamos colocar aí nossa lata de leite moça. E agora a gente vai dar mais uma mexidinha, tá? Pra misturar bem. Ó, minha gente, já tá pronta a nossa base, tá? Para os nossos sorvetes. Agora a gente vai pro próximo passo. Meu povo, o nosso primeiro sorvete vai ser de manga, tá? Aqui eu tenho 2 mangas passadas no liquidificador e ficou assim, ó, só a polpa da manga. Ó, meu povo, em outra vasilha, a gente vai colocar aqui um pouco da nossa base do sorvete e vamos adicionar um pouco da nossa polpa de manga. Vamos misturar bem até ficar tudo homogêneo. Gente, tá aqui nosso... Já finalizei a mistura. Agora eu vou transferir para outra vasilha. E vamos levar pro congelador, tá? Por umas 6 a 8 horas. Para o nosso próximo sorvete, a gente vai precisar desses biscoitos Oreo. Aqui tem 20 biscoitos. E aí eu vou pegar uma bolsa dessas. Vou colocar meus biscoitos aqui dentro. E vamos amassar eles, tá? Vamos quebrar eles tudo em picadinho. Essa é a hora que tu tira o estresse do dia, minha irmã. Faz de conta que esses biscoitos é teu estresse, cara. Ó, minha gente, já tiramos todo o estresse nos nossos biscoitos. Aí vamos fazer o mesmo esquema da outra vez. Vamos pegar um pouquinho da nossa base do sorvete. E agora a gente vai colocar nossos biscoitos aqui dentro. Agora a gente vai misturando. Ó, oh, minha gente, já tá pronto. Se você quiser colocar mais biscoito, você pode colocar, tá, minha irmã? Só que eu vou deixar assim, né? Tá uma delícia, minha gente. Aí agora a gente vai transferir pra outra vasilha e o mesmo esquema. Eu vou deixar no congelador a noite toda, porque eu estou fazendo agora à noite. Gente, aqui pro nosso próximo sorvete eu vou tentar fazer esse de goiabada, tá? Eu peguei uma metade de uma goiabada, derreti em banho-maria. Aí aqui tá a nossa base do sorvete, eu vou colocar aqui dentro nossa goiabada, vou misturar. Bom, gente, agora vamos levar pro congelador, tá? E, gente, para a nossa última ideia de sorvete, nós vamos fazer esse de Nutella. Aqui está a minha base do sorvete e aí a gente vai acrescentar nossa Nutella dentro. E vamos misturar tudo. Ó, gente, para nosso sorvete de Nutella não ficar tão simples, eu vou colocar esses biscoitos aqui, tá? Com esses pedacinhos de chocolate. Para ele ficar mais crocante, o nosso sorvete de Nutella. Você só machuca assim mesmo, ó, o biscoito. Se você não quiser os biscoitos, você deixa só a Nutella mesmo, tá? Isso aqui é opcional. Tá assim, picadinho, picadinho. E agora a gente vai colocar aqui dentro do nosso sorvete. Mami. E vamos misturar.
Agora vamos levar pro congelador. Aqui nosso sorvete de manga, ficou assim. O de goiaba, tá uma delícia. O de Nutella tá assim, com uns pedacinhos de biscoito dentro, como vocês podem ver. E o de Oreo. Então, gente, esse foi o nosso resultado final dos nossos 4 sorvetes, tá? Usando só uma base que vocês viram, que é o creme de leite fresco e a lata de leite condensado. A pessoa tá esquecendo de tudo, minha irmã, hoje. Que diabo é isso, mulher? Gente, aquele de Oreo, vocês não estão entendendo, foi o meu favorito, o de Oreo e de goiabada também. Aff, Maria, gente, o da Nutella, ai meu Deus, é porque eu não sou muito fã de Nutella, sou mais fã do Oreo, tá? Mas o de Nutella ficou muito gostoso com aqueles biscoitinhos, né, dentro. Gente, então ficou uma delícia, tá? Essas 4 ideias de sorvete, o de manga também, de chupar os dedos, mas... O meu favorito, como eu sou muito doida por Oreo, tá? Foi o de Oreo, meu irmão. O de Oreo foi, assim, estupendo. Então, gente, você faça aí, experimente alguma dessas ideiazinhas aí de sorvetes que ficaram, ó, só o filas, minha irmã. Ficaram só o filé, tá? Uma delícia deliciosa. Eu espero uma delícia deliciosa. A pessoa tá esquecendo tudo, a pessoa tá errando tudo neste vídeo, mas vai ficar assim mesmo. Se gostarem do vídeo, tá? Coloca o like pra mim. Se não tiver inscrito no canal, se inscreva aí embaixo. E quem não gostou, I am so sorry, baby. Maybe next time. Muitas e muitas beijocas e até o próximo vídeo. Bye, bye!